Começando a segunda-feira a todo vapor. E nós começamos a nossa segunda, é claro, sempre com a nossa arquiteta Graça Brenner, nos trazendo novidades quentinhas. E essa semana, a Graça vai nos dar novidades, assim, ó, em primeiríssima mão, da maior feira de design do mundo inteiro, que está acontecendo em Milão, não é, Graça? Olá, boa tarde. Como a gente gosta, né, Carmen, de trazer sempre tendências... Sim. Nós não poderíamos deixar de comentar da maior feira de decoração de mobiliário do mundo, que é o In Salone, que acontece em Milão, na Itália. E lá, assim, ó, Carmen, é onde dita a tendência para o mundo todo. Sim, lá a gente sabe qual que vai ser a cor, quais são as novidades tecnológicas que tem nessa área também, não é? Isso. Materiais, tudo aquilo que vai se usar, não é, Graça? Isso aí. O In Salone, né, explicando um pouquinho mais a feira que acontece, ela já existe há 57 anos. Tudo isso? Tudo isso. A primeira feira foi em 1961. E desde lá só vem evoluindo e vem crescendo muito o design brasileiro. E eu passo... São orgulho pra gente, não é? Fico muito feliz de ver os nossos produtos, tudo claro. Que é material nosso, local, brasileiro, exposto na feira em Milão. E a gente vai poder conferir nas super tendências que a gente vai falar, tá? Que a gente vai comentar e a gente vai mostrar o que vai ser aí referência e que vai ser inspiração para 2018. Inclusive, não é, Graça? O nosso parceiro da Dutotec, não é? Está vendo muitas coisas relacionadas ao que vocês já mostraram aqui. Nossa, eu fiquei muito feliz, porque assim, todas essas imagens que nós vamos mostrar ao longo dessa matéria, tudo registro do Rafael, o dono da Quietemove da Dutotec, que é meu parceiro lá no Arquitetando. O Rafael, com um olhar todo especial, fotografou cada detalhe que a gente vai poder mostrar para vocês. Não, e ele percebeu o quanto ele está à frente. Sim! Porque muita coisa que está sendo mostrada hoje lá na feira de Milão... Também já está acontecendo na Dutotec, não é? Claro, a Dutotec é a pioneira em conectividade. E lá em Milão, o Rafael pôde conferir essa conectividade no mobiliário. Sendo que aqui tem Move, trabalha claro. E a gente já vem anunciando já há um mês, desde que o Arquitetando foi ao ar, todos os produtos que nós temos aqui... No Rio Grande do Sul. Que bacana. E, né, gaúcho, produto gaúcho, e não perde nada para os produtos da Feira de Milão. Isso é um super orgulho para nós e mais ainda por ele estar aqui. É verdade. Sendo parceiro, nosso parceiro. É. E ele me mandava as imagens e super orgulhoso. Ele, nossa, arquiteta, não perdemos nada, né? O produto. Pois é, e quem quiser ter essas novidades de Milão, pode. Falar pode, com ele, que ele reproduz na casa da pessoa, não é? Isso, a Dutotec, a Quietemove, para quem assiste o Arquitetando, nós todas as semanas mostramos todos os materiais, toda a parte de conectividade que a Dutotec trabalha, porque a Dutotec é aquela linha, tá, que trabalha com todas as tomadas embutidas na marcenaria. Pois é, a tomada pode vir embutida até nesse Sim, sofá. Sim, embutida nos estofados, no aparador, na mesa de centro. A Dutotec é pioneira. E a Dutotec nós mostramos sempre no Arquitetando, que vai ao ar no domingo, a partir das 16h. Pois é, isso, gente, é uma prova a mais do quanto o Arquitetando e as Dicas da Graça aqui na segunda-feira estão sempre na frente. Então, tudo que vocês assistirem aqui ou no Arquitetando, sempre é o que vai acontecer, é o que é tendência, é o que está bombando, não é, Graça? É, nós procuramos sempre no Arquitetando trazer as tendências, é o que vai ditar claro. No mercado da arquitetura e do design de interiores para o ano, né? E como a Feira de Milão é... tendência, Sim. Nós vamos agora começar a falar do que foi lançamento na feira, tá, Carmen? Então, assim, ó, os nossos produtos, conforme eu comentei, a nossa madeira aí brasileira, a nossa madeira de demolição, a nossa madeira fazendo muito sucesso na Europa. Peças lindas, não é? Peças lindíssimas, toda adornada, trabalhada. Não, e é um contraste muito bacana de toda a tecnologia, toda a modernidade com essas peças que...
elas são tão rústicas, não é? Isso, é aí, um contraste aí muito é que bacana. Tá o legal do design. Claro. Pegar essas peças totalmente rústicas e dar um acabamento sofisticado. Então, o que a gente percebeu na feira? Muita madeira misturada com aço inox, muita madeira com aço e muito vidro misturado. Que legal isso daí, tampos de mesa. Bacana. Nós comentamos já num outro programa sobre os tampos de mesa ultra fino, que e foi, é tendência, e foi tendência em Milão agora. Sim. Na feira. Os tampos de inox super finos, madeira com muito vidro, o vidro líquido, que é aquele vidro... Pois é, o que é o vidro líquido? Carmen, o vidro líquido aí é uma tendência que está se usando muito na marcenaria, tá? Ele é um vidro que tu consegue moldar ele com a peça, por isso que ele é líquido, é? Tá? Ele é todo um processo diferenciado aí, tipo que nem o inox, que dá todo esse acabamento, claro, trabalhado nas peças. Então a tendência para esse ano agora de 2018 é fazer essa mistura da madeira, com o inox e o vidro. Super tendência. Então, quem está apostando aí nesses elementos aí, tanto na arquitetura e no design de interiores, vai estar super atual, tá? Outra coisa que foi muito... que foi mostrado muito lá na Feira de Milão, tá? Vidro, muito vidro nas luminárias. O vidro transparente, o vidro com cor... Hoje a luminária, ela é um objeto de decoração. Com certeza. E ela não tem mais aquele conceito só de simplesmente ser uma luminária. Iluminar. Claro. Além de iluminar, ela também faz parte da decoração. Ela tem que ter design. E lá na Feira de Milão tinha muitos e muitos modelos. A gente vai mostrar nas imagens alguns modelos para que a gente possa se inspirar. E posso usar aí, né, no projeto. Não, e vendo em primeiríssima mão, não é? É verdade, tudo direto de Milão, viu? Pelo registro do Rafael. Rafael, muito obrigada, viu? Tu foi assim, ó, surpreendente aí. De meia e meia hora o Rafael me mandava muitas fotos pra ele. Eu não estava lá, mas eu estava super conectada. Claro. E outra coisa também, Carmen, as poltronas diferenciadas, os tecidos, muita cor. O verde aqui, ó, o nosso queridinho. Nosso verdinho. Ele continua esse ano aí. O roxo da Pantone, o azul, aquele azul bem celeste, continua aí. As estampas, o xadrez tá super em alta. Tá? Então essa mistura das cores primárias aí também foi super comentado em Milão, assim, ó. Nossa, tinha muita coisa bacana, viu, Carmen? Muita coisa legal mesmo. E os tampos de cozinha... que eu achei fantástico. Os tampos agora não tem mais nada daquele fogão. Sim, do cooktop. Sim, tu não precisa colocar o cooktop, não, né? Do cooktop embutido. Não mesmo, gente. Agora os tampos aí de granito, tanto granito quanto inox, tudo já com o fogãozinho, que com bacana, a boca já embutida. Não, isso, pra quem cozinha aí, que é uma bancada limpa, livre... Não, é maravilhoso. É tudo de bom, né? Porque é super prático, além de esteticamente, tá? Fica lindo, não é? Fica, porque tu não tem mais aquele cooktop de vidro, claro, né? Aquele fogão industrial. Tu tem uma peça mais limpa, mais harmônica. E as coifas de bancada, super lançamento. Hoje tu não tem mais a coifa em cima... Tu tem a coifa na própria bancada. E que ela se recolhe também. Isso é muito bom para essas cozinhas que são integradas à sala, não Sim, é? Sim, hoje em dia o conceito lá é assim, aproveitar o máximo, claro, de espaço, otimizando, né, tudo que a gente precisa. Então aí que tá a proposta, né, de facilitar a nossa vida. A feira de design ela vem com essa proposta de trazer novidades, funcionalidades e de ditar moda, claro, né, tendência. Então assim, a feira tava linda, linda, e o inox ele não tá só no mobiliário, ele também tá nos adornos, nas peças de decoração, ele tá em telas, assim ó, foi assim, eu acho que uma das feiras inox mais... Inox em alta então, inox, misturado vidro, madeira, ao vidro e madeira. E muita cor também, tá? E a tendência, e as tendências agora na parte de cozinha que nós já comentamos, né? Tudo uma coisa muito limpa, tá? A cuba hoje, ela vem toda embutida já no granito. Tudo uma bancada fica única. Lindo, né? Sim, uma bancada única, sabe? Sem elementos, materiais diferenciados. Um único material aí, tirando todo o proveito e partido, né? Não, isso... maravilhoso. Não, né? É assim, ó, gente, vale a pena.
conferir todas as imagens que nós selecionamos e tudo que nós comentamos aqui vai ser tendência para 2018. Entre em contato lá, entre em contato através do site, mande o seu projeto, que a gente vai ter o maior prazer de fazer o orçamento e de usar todas essas tendências no seu projeto. Com certeza, ainda mais com os parceiros que a Graça tem, que estão sempre à frente, não é? Isso aí, vamos usar todos os produtos da QTMove nesse projeto, né, Carmen? Nas bancadas de cozinha, nos estofados, porque isso, gente, tem aqui no Brasil, não precisa ir em Milão, né, para conferir essas novidades. Nós só trouxemos para mostrar como o Brasil está avançado e como o Brasil está crescendo na parte do design, nas peças de design e na arquitetura. É isso aí. Graça, super obrigada. Adoro essas informações que ela dá, porque são sempre novidades super quentinhas e você não pode perder o Arquitetando na sexta-feira e no domingo. Imperdível, não é, Graça? É verdade. Beijo grande. Obrigada. Semana que vem a gente se vê, Graça. Isso obrigada. Aí. Can you see I do it, Ben? Can you get it, Ben? Can you see I get it, Ben? Can you get it, Ben? Can you see I come and Ben? Can you get it, Ben? Can you see I get it, Ben? Can you get it, Ben? Direto da Casa Máxima, hoje eu tenho super prazer de receber o designer de interiores, Edgar Rochel, que é um querido, além de super talentoso. E hoje ele vem dar um verdadeiro presente para vocês, que é falar de tendência, gente. Então, vindo de um profissional do calibre do Edgar, é um presente, né, Edgar? Sim, sim. Super bem-vindo, viu? Muito obrigado, Carmen. Primeiramente, é um prazer eu estar novamente contigo gravando, né? E trazendo esse informativo, vamos dizer assim, de moda, né? Porque cada vez mais a moda tem caminhado lado a lado com a arquitetura, né? Então, isso tu traduzisse muito bem na Casa Cor no ano passado, sim, com o teu espaço Jean-Paul Gaultier, não sim, é? Sim, sim. Eu sempre gosto de linkar os meus projetos com alguma história, ou história da moda, claro, ou história da arte, ou história de alguma coisa, porque é legal tu falar da tua casa, né? Tu tendo um porquê, claro, isso foi feito por, né, por causa dessa tendência, ou por causa dessa referência e tal, então eu acho essa informação pois bem. É, e como a moda bacana não para de falar em Príncipe de Gales e em xadrezes, é claro que o Edgar separou aqui para nós, não muitos é? Xadrezes. Muitos xadrezes que ficam sim, valendo para decoração, seja para parede, para um estofado, uma almofada. Sim, sim. A tendência bem alta para 2018 agora, né, Carmen, é o militarismo. Mas não o militarismo aquele com as estampas sim, militares, vamos dizer assim. Né? Sim, sim. Agora a tendência são as cores militares, né, misturadas com texturas, né, principalmente com xadrez. Isso aqui tá incrível, né? Sim, sim. Isso aqui tá bem londrino. Pois é, então a gente acaba trazendo essas referências aqui, né, com esses diferentes tipos de xadrezes. Aqui a gente tem o pedipule misturado com o verde abacate, com oliva, com esses verdes mais desmaiados, né. Depois aqui a gente já traz, né, essa estampa Príncipe de Gales, sim, também, que a gente vai ver muito no inverno, muito, o que não é uma novidade alguma, né, porque pra quem seria acompanha a moda, sim, né, sim, o xadrez a gente vai ver pro resto da vida nos invernos, mas misturados com essas cores, de repente, seja a novidade. Sim, da ele é, na moda ele é um clássico, agora sim, ele sim, é, a novidade é ele na decoração, é ele na é? Decoração, isso, eu até trouxe aqui um ambiente na da Casa Vogue, em que esse tecido, essa estampa, pedipule, foi usada em toda a parede. Ficou incrível. Ficou muito legal. Eu tinha visto essa Casa Vogue. Sim, sim. Eu até fiz um apartamento de uma cliente e a gente usou esse tecido aqui, ó. E aí forramos a parede da cabeceira da cama dela. Lindo. Sim. E aí fizemos depois a cabeceira estofada toda com esse verde é, abacate, esse é um né, verde mais desmaiado, ele quase puxa para um fende, não pra um é? Fende, né? A gente, se olhar com muito amor, você enxerga ele meio azul, meio cinza, meio qualquer cor. E fica bacana, Carmen, a gente misturar com esses tipos de amadeirados aqui, né? Com madeiras mais claras, sim, mais queimadas de sol, mesmo, que lembram um deck de navio, né? E bárbaro. Tal. Então essas composições aqui desse
com xadrez. Não, isso com aqui tá mastigadinho já, sim, não é? Sim. Bem didático. Bem didática a coisa. E aquele rosê ali? Pois então, tá o rosa antigo, né? Também é uma tendência bastante forte. Já virou né? um clássico. Já virou né? um clássico. Pra cor de parede, pra almofada, pra revestimento, pra mobiliário, pra tudo, né? Pois é, o rosê, ele antes tinha aquela conotação de a cor da vovó, né? A cor e da hoje vovó. Não, ele veio repaginado, sim. super atualizado, não é? Sim, e agora pra não ficar a cara da vovó, a gente larga um preto aqui em cima. Fica né? show. E fica bem cool, fica muito super legal. Moderno. Né? Muita pele também, pele no mobiliário, Carmen. Cadeiras, sofadas com pele, pele no chão, pele em parede com pele. Que traz aquele aconchego, que traz, né, Edgar? Que traz esse aconchego, que na verdade é o que a gente busca no projeto. É verdade. Né? É beleza, mas o que o cliente quer, na verdade, é o calor. Aqui, Carmen, a gente traz, então, o tweed. Tá? Que a gente vai ver bastante. É super moda. Super moda, super Chanel. É. né? Então aqui a gente vai ver bastante tweed em forrações, em paredes, em almofadas. De repente, num sofá inteiro eu ousaria usar essa cor aqui, ó. Comporia com almofadas nesses tons aqui, militares também aqui em cima. Olha aqui. Show. Que bacana que fica esse. Muito lindo. Né? Essa combinação. Depois ali a gente tem o tartan. Né? Que é também é um clássico, não é? A toalhinha de mesa, né? Vamos dizer assim. Aí eu trouxe em tonalidades mais doces, assim, com rosa, com bege, com cinza, né? Que a gente pode combinar tranquilo com essas cores aqui mais terrosas também, né? E o metalizado. E o metalizado tá super em alta, não é? Muito em alta, lurex, paetê. Né? Nunca teve tão olha, moderno. Olha, eu tenho vontade né? de pegar todos esses tecidos, fazer saias lá. Sim, sim. Todos sim. eles iam ficar lindos. Aí usa com uma meia de lurex e aí bem nos 80, bem dance days. Edgar, foi um super prazer te ter aqui. Muito obrigado. O Edgar, assim, vocês não têm noção. Vocês têm noção olhando isso aqui, o super bom gosto que ele tem. Te quero muitas outras vezes. Tá certo. Tem que me visitar tá no estúdio pra gente fazer uma matéria maior. Porque é uma pena que a gente não tenha tempo, tanto tempo pra bater papo a tarde toda. É. Adorei, viu? Te quero muitas vezes. Sim. E a Casa Máxima tem todas essas referências aqui que o Edgar mostrou. E você encontra duas Casa Máxima em Porto Alegre. Uma na Benjamin Constant, que é onde nós estamos gravando. E outra na Venceslau Escobar, na Zona Sul. Essencial para o seu dia. Aumentar a sua disposição. Melhorar seu desempenho. Ter confiança para atingir seus objetivos. Mais cuidado para você ou para quem você ama. Todos somos únicos. Por isso, cuidamos de você do jeito que você precisa.
Cienza Farma. Tadeu Martins, hoje nós vamos falar sobre liposcultura ambulatorial. O que é a liposcultura ambulatorial, doutor? Bom, a liposcultura é baseada em retirada de gordura. Sim. E ambulatorial quando ela é feita, quando não há necessidade de hospitalização. Então são procedimentos pequenos. São procedimentos pequenos e sequenciais. Nós podemos fazer um grande procedimento, mas em fases. É como uma história em quadrinho, tu vai lendo página por página. Claro. Por exemplo, nós podemos fazer uma liposcultura de papada, meia hora, levanta, vai embora e trabalha. Aí no outro dia nós podemos fazer uma liposcultura dessas gordurinhas assim. Sim. Que tem aqui atrás do braço, bem rapidinho. Dá para fazer um dia seguido do outro. É, ou dois dias, ou uma semana. Como é que funciona a anestesia? Bom, que tipo de anestesia? Essa lipo é chamada de liposcultura tumescente. Tá. É tumescente por quê? Porque previamente a lipo se faz a anestesia com uma solução que tem soro fisiológico, adrenalina, bicarbonato de sódio e anestésico. Tá. Bom, o anestésico tem a finalidade de anestesiar. A adrenalina de expulsar o sangue da região. Então a região onde se está fazendo ali, por exemplo, uma papada, ela fica branquinha. É como se tivesse, fica pálida. Sim. Por quê? Porque a adrenalina fez contrair os vasos e o sangue foi embora dali. O bicarbonato é para não arder, o anestésico, e o soro fisiológico é para fazer a célula crescer de tamanho. Então a célula gordurosa, por um processo chamado de osmose, ela absorve essa solução, e a célula que é pequenininha fica de 10 a 100 vezes maior. A diferença, né? Exatamente. Então tu aumentas. E aí quando tu faz a retirada, aguarda um pouco depois de colocar o anestésico, paciente acordado. Sim, ele fica vendo tudo. Ele fica vendo tudo, a gente faz um pontinho, uma anestesia pontual e um furinho com uma agulha grossa. E por ali entra microcânula. E é retirado com seringa. Então, no momento que se tira, que se passa a cânula que está acoplada numa seringa, faz aquele movimento de vai e vem, um vácuo, o que acontece é que a gordura rompe. Rompe por quê? E rompe facilmente, porque é como um balão. Todas as microcélulas de gordura estão infladas, estão inchadas. Um balão, se tu incha, depois tu só toca e ele rompe. Então, quanto mais cheia tiver a célula, mais fácil ela rompe. Claro. Então, nós conseguimos tirar essa gordura daquela região com suavidade, e com o resultado, em função desta preparação prévia da gordura antes de ser retirada, não há produção de hematoma, não fica roxo. Não fica nada roxo. Não fica absolutamente nada. E a pessoa já percebe na hora a diferença? Não, depende, se for assim um... Às vezes já dá para ver na hora, mas no outro dia com certeza. Tá? Por quê? Porque tem todo o soro. Sim. Que está inflado ali, que o soro não sai junto, depois é absorvido pela corrente circulatória. E aí numa semana, 10 dias, nós vamos ter um resultado já. E quais são os lugares que dá para fazer a liposcultura? Dá para fazer em qualquer lugar do corpo. Tá. Desde que seja pequeno. Braço, essa região. Sim, não é aquela história da pessoa que sabe que tem que emagrecer e faz uma liposcultura, não. Porque a gente vê muito disso. É, não é? Pessoas que acham que fazendo uma liposcultura
Vão emagrecer, exatamente. E depois volta tudo de novo. Não é isso. Não é esse o objetivo. Não é esse o objetivo. Por exemplo, a pessoa que tem o joelhinho por dentro, o joelho, que tem uma gordurinha no joelho. Então é um procedimentinho ambulatorial bem, bem pequeno, onde se anestesia só aquele pedacinho, faz esse processo de, claro, de colocação de todo o líquido e retira com uma microcânula. É, isso pode ser feito também no culote, um culote pequeno. Obviamente não vamos fazer isso num culote enorme. Claro. Culote pequeno. Que incomoda. Que incomoda, que está ali, que tem meio litro de cada lado, 250 ml de cada lado, mas que deixa muito feio. Isso aí pode ser retirado desta forma ambulatorial. Nosso paciente, ele, após, logo após o procedimento, ele pega o seu carro e vai para casa, sozinho, não precisa... Não precisa de acompanhamento, de acompanhamento, porque ele fica consciente o tempo inteiro. E, não. Via de regra, no outro dia, trabalha. Porque a dor do pós-operatório é minimizada pelo processo de colocação de anestésico na gordura. Claro. Uma coisa é colocar o anestésico na gordura, outra coisa é colocar fazer cheirar o anestésico, anestesiar o paciente e retirar a gordura crua, por assim Sim. dizer, que sai gordura e sangue. Quando tem adrenalina e bicarbonato e soro fisiológico junto, não sai sangue. A gordura sai límpida, é amarelinha, parece uma... parece um creme. Manteiga derretida. Uma manteiga derretida, exatamente, parece uma manteiga. E às vezes tem um filetezinho de soro fisiológico sujo de sangue, que está bem na base do frasco de recolhimento. Pois é, tem pessoas que às vezes carregam recalques por muitos anos, por às vezes um mínimo detalhe que pode ser resolvido de uma forma tão simples. Uma coisa que eu faço bastante é mama em homens. O homem Sim. que tem ginecomastia, que tem crescida, tem gordura na mama e tem problema tirar, de tirar a camisa, sim, não tira a camisa. Tu vê às vezes um cara na praia, ele usa a camisa sempre. Eu tive um paciente que até fazer a liposcultura das mamas, a esposa nunca tinha visto ele sem camiseta. Pois é. Ele mantinha relações sexuais, teve três filhos de camiseta, sempre de camiseta. Depois de tirar aquela gordurinha, resolveu o problema e ficou uma pessoa absolutamente normal. Nem a mulher, nem os filhos. Ele dizia, eu tenho piscina em casa. Então nem sempre, nem sempre é o caso de fazer uma cirurgia plástica. Não, pode nem ser sempre. Feito também. Na maioria das vezes é possível fazer com liposcultura. E tu devolve autoestima para essa pessoa, não é? É, e fica outra. Com certeza. Este é um problemático. Claro. Tem outros que têm a gordura, não é um problemático ou uma problemática, Sim. mas eles não gostam daquilo, né? Claro. Não deixa de ser um problema. É, é um Se eu não problema. Gosto de alguma coisa no meu corpo, isso é um problema. E isso dá para ser facilmente retirado, dificilmente um procedimento desse passa de 45 minutos. Então dá para fazer um braço, perna, costas, isso, papada. Papada, essa gordurinha aqui. Essa gordurinha, essa aí também dá. Essa aí também dá. Praticamente qualquer joelho. Né? Joelho se faz bastante joelho. É uma boa técnica e as vantagens. Volta imediato ao trabalho, Sim. dor minimizada. Se eu tivesse que comparar a dor de uma liposcultura tradicional e da liposcultura tumescente, eu diria que uma dói 2 e outra dói 8 numa escala de 0 a 10. É uma diferença bem grande. Por isso que há que permite que a pessoa trabalhe quase que imediatamente. O doutor Tadeu falar, a gente fica entusiasmada. Pra que fazer qualquer coisa? Não, mas tu que não precisa, né? Ah, eu sei. O que tem por baixo da roupa só a gente sabe. Mas você pode se animar e resolver muitos probleminhas que muitas vezes nos incomodam apenas com uma liposcultura ambulatorial, se essa for a indicação, não é, doutor? Se essa for a indicação, tem que haver indicação, obviamente. É isso aí, nós estamos aqui na Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27, e eu conversei com o Dr. Tadeu Martins. Uma marca nasce e cresce através da inspiração e força do seu criador.
Inspiração que é capaz de superar todos os obstáculos ao longo do caminho. Inspiração que dá vida a uma empresa. Inspiração que motiva o crescimento de todos. A Bartz Móveis Planejados foi concebida a partir dessa inspiração. Em 1985, na cidade de Camaquã, Rio Grande do Sul, é inaugurado o Hotel Bartz, que futuramente seria a razão da existência da Bartz Móveis. Durante os próximos anos, o investimento se mostrou certeiro. A procura por hospedagem era grande e, rapidamente, o hotel foi ganhando respeito e credibilidade no mercado. Chegou a hora de crescer. A necessidade de ampliação do hotel deveria acontecer. Porém, não existiam fornecedores de móveis de qualidade e que cumprissem prazos para atender a demanda de novos quartos. Por meio do espírito empreendedor do seu gestor, se investiu na construção de uma fábrica de móveis que atendesse o hotel e os pedidos dos moradores, gerando uma nova fonte de receita. Assim, em 1996, nascia a Marcenaria Bartz. Após 10 anos de muito trabalho, a recompensa veio. O ano de 2006 representou um marco na história da empresa. A marcenaria, que estava localizada inicialmente em um pequeno galpão, atrás do hotel, foi transferida para um novo local. Em um primeiro momento, com 150 metros quadrados e sob um novo nome, Bartz Móveis. Hoje, a fábrica possui um espaço 8 vezes maior que o inicial, contando com 1.200 metros quadrados. Logo em seguida, em 2009, com o aumento da demanda na fábrica de móveis planejados, foi necessário abrir a primeira loja Bartz, com o objetivo de apresentar o seu showroom e receber os clientes em um espaço confortável. Em 2011, para a empresa continuar prosperando, era necessária uma mudança estratégica nos negócios. Neste momento, foi tomada uma decisão. A Bartz Móveis ampliou sua rede de lojas pelo país por meio da parceria com lojistas exclusivos. Hoje, todos os brasileiros que desejam móveis de qualidade confeccionados com alto padrão podem contar com a Bartz Móveis Planejados. Depois de 22 anos de atuação, a fábrica Bartz, situada na cidade de Camaquã, Rio Grande do Sul, conta com equipamentos de última geração, vindos da Itália, que garantem a qualidade dos móveis. 2 linhas de produção independentes, para evitar o atraso na produção. Os produtos são embalados contendo a informação de onde ele irá no projeto, evitando assim os erros e agilizando o processo de montagem. Todos os móveis que saem da fábrica passam por uma conferência técnica para evitar que cheguem errado ao seu destino. Caminhões próprios transportam os móveis Bartz para todo o Brasil. Nossa parceria com a Bartz começou há 5 anos, exatamente agora está fazendo em janeiro 5 anos. E a nossa escolha foi uma escolha muito acertada. E foi a melhor escolha que a gente fez, onde a gente conheceu o seu Leomar, o Fabrício e toda a família Bartz. Num exato período de recesso, a gente conheceu a indústria em janeiro de 2013. E conversamos, em uma conversa de 15 dias, nós já saímos com uma proposta e o contrato fechado para abrir a loja em 6 meses. E graças a Deus, até a metade do ano, completaremos 5 anos já de loja. A Marta falou a respeito da acessibilidade, a gente conseguir expor nossas ideias e eles absorverem também muitas delas, né? Isso facilita bastante e a gente é bem satisfeito com a marca. Nós procuramos a Bartz Móveis porque nós tínhamos como, desde o início, quando construímos nossa casa, buscamos procurar os melhores materiais. Até então, no início, seria fazer aos poucos esses móveis, e nós procuramos uma empresa que trouxesse credibilidade
e nós encontramos na Bartz Móveis todos os benefícios que a gente procurava em questão de móveis, que seria a durabilidade, a qualidade dos produtos e o bom atendimento, logicamente, e as condições que nos permitisse fazer boa parte dos móveis logo no início. E encontramos isso na Bartz. Todo esse cuidado para os móveis chegarem no prazo e em perfeitas condições em todas as nossas lojas espalhadas por todo o país. Agora, em 2018, um novo marco na história da Bartz Móveis está para ser contado. O projeto da nova fábrica começou a sair do papel. Serão 2.160 metros quadrados que serão utilizados para a duplicação da produção. A fábrica Bartz Móveis Planejados conta com uma estrutura completa e de qualidade. Porém, o que faz essa marca diferente é a inspiração que envolve todos os funcionários. A inspiração para trabalhar com alegria, entusiasmo e dedicação para os móveis fabricados pela Bartz fazerem parte da história dos clientes. A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Can we keep
each other company. Maybe we can be. Chegamos aqui na Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, dos antiquários, dos decoradores e minha. Porque faz um trabalho incrível, principalmente em capitoneia e no couro, não é, Joyce? Isso. Nós estamos aqui, ó, em duas vergères, não é? Que é, o grande forte de vocês são as vergères e os chesterfields. São. E tem que ter muito talento, não é? Pra fazer eles perfeitos, não é, Joyce? Tem que chegar sempre trabalhando mais e mais até tu chegar no teu pessoa que é bem certo, né? Pois é, gente. Isso significa o seguinte, que a Estofaria Venturini pode fazer a sua bergère ou o seu chesterfield sob medida, exatamente do tamanho que você quer. Então, ela vai ter a mesma aparência, mas ela vai ter a medida exata para o seu tamanho, para o seu conforto, seja para um consultório ou para você usar em casa, para ver televisão. Eles fazem desde a basezinha, assim como a gente mostrou aquele nosso estofado do estúdio, que foi feito desde o início a partir de um projeto. E a Estofaria Venturini faz. Você nem precisa ter um projetista, porque vocês mesmos elaboram tudo, não é, Joyce? Isso mesmo. A gente já tem todo o projeto dela já montado, né? Desde da parte dos pés dela, da altura do pé, porque às vezes o que acontece? Dependendo da altura do cliente, ele que pede que o pé seja mais alto. Claro. Entendeu? E outra coisa, às vezes a pessoa quer que essa base do assento seja um pouquinho menor. Ou seja, na largura, na profundidade, ou o total dela, sendo o total dos lados de fora do braço, um pouquinho mais largo, claro. Ou talvez um pouquinho ou então que ela se menor. Encaixe numa escrivaninha, isso. Não é? Então são todos esses detalhes que fazem com que o trabalho da Estofaria Venturini tenha esse diferencial tão grande. A Estofaria Venturini, é claro, que além das bergères, dos chesterfield, ela tem puffs, tem estofados, forra, dá vida nova para o seu estofado, que às vezes está lá no cantinho, ou para o seu móvel também, que precisa ser restaurado. E fora isso, a Estofaria Venturini também tem antiquário. Também. Não, a Estofaria Venturini é o máximo, né, Joyce? A Estofaria Venturini é o máximo. E além disso, gente, a Estofaria Venturini compra e entrega no prazo, que é muito difícil hoje em dia, não é? É? Joyce, vocês vão até a casa do cliente, caso ele queira, não é? Isso. Ou ele pode vir aqui na Estofaria Venturini, na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. É isso? Isso. Ou qualquer coisa tu vai, não é, Ou Joyce? Ou qualquer coisa eu vou. Aproveita e dá de Dia das Mães para sua mãe uma bergera maravilhosa, porque tem muita bergera pronta e entregue. Tem, sim. Quem aí do outro lado está feliz com aqueles pêndulos indesejáveis? Ninguém, não é? Pois é. E como se livrar desses pelos? Qual é? Você está satisfeito com o método que você usa? Pois hoje nós estamos aqui, direto da Laser Spa. A Laser Spa que no seu segmento tem a melhor tecnologia. E nós vamos saber os motivos pelos quais a gente tem que vir aqui para a Laser Spa. Por que vir para a Laser Spa? Tudo bem? Tudo! Eu acredito que o maior motivo de vir para a Laser Spa é a comodidade, o conforto e a praticidade do tratamento. Nós temos uma tecnologia super inovadora, a melhor do mercado. Onde a você melhor, vai... hein, gente? A melhor do mercado. Onde você vai poder fazer todo o seu tratamento com muita tranquilidade. Sem dor, eu acredito que é o maior diferencial. Isso é super importante, não é? Sim, o tratamento sem dor, hoje no mercado, é um grande diferencial. Onde a gente vai poder ser atendida com agilidade, com rapidez, né, utilizando um método muito seguro, né, onde você vai estar sendo atendido por profissionais treinados, profissionais muito capacitados e com um equipamento que traz muita segurança, sem incidências de intercorrências maiores. E a diferença, gente, é que esse equipamento pode ser usado em peles morenas, exatamente, bronzeadas,
Então qualquer tipo de pele aceita esse equipamento. E ele elimina, acho que 95% dos pelos, olha. Sim, o resultado é maravilhoso. É incrível. Sim. Nós estamos muito encantados com os resultados que a gente tem tido e com o retorno dos clientes que a gente tem atendido. Né? Assim, a partir da primeira sessão, os clientes já voltam, já notam uma diferença muito boa, né? Com muito conforto, muita tranquilidade. E é rápido. Rápido. Eu acho que isso é uma por exemplo, quanto tempo leva? Olha, entre você chegar, tirar a roupa, né? Tirar a blusa ali pra fazer o procedimento de preparar, a gente vai levar 5 minutos. Imagina, porque que dá pra vir um intervalo. Exatamente. De trabalho, é? Em 30 segundos eu faço. Em 30 segundos eu faço uma axila e 30 segundos outra. Um minutinho tá tudo certo. Gente, e o mais importante é que a Laser Spa se localiza dentro de shopping. Hoje nós estamos no Shopping Portal, mas também tem um shopping no Iguatemi. E o shopping é uma tranquilidade, porque além de tu poder fazer em qualquer horário... No final de semana. No final de semana, até as 10 da noite. Tu não precisa deixar dos teus afazeres para poder eliminar aqueles pelos horrorosos. Sim, passa rapidinho aqui no shopping e vai ser atendido no melhor horário possível. Os melhores profissionais, com a melhor tecnologia, tem coisa melhor? Não, a Laser Spa veio pra ficar. Vem, vem. É isso aí, nós esperamos você aqui na Laser Spa do Shopping Total, também no Shopping Iguatemi. No Shopping Total, a Laser Spa está no primeiro piso, bem pertinho da... Da Renner, não é? Super fácil. Ah, não. Não, da Renner é lá em Iguatemi. Iguatemi, exatamente. Aqui, aqui do lado no Total é pertinho do lado da Mackenzie. Lá no Shopping Iguatemi é pertinho da Renner, no primeiro piso também. E a Laser Spa tem esses espaços confortáveis, profissionais de primeiríssima linha, a melhor tecnologia e um diferencial muito grande em relação às demais. Aqui você não sente dor, aqui as peles escuras, bronzeadas, tem vez sim. Nós estamos esperando homens e mulheres para eliminar os seus pelos na Laser Spa com a melhor tecnologia. Obrigada. Óculos está sempre atrás de novidades para nós com preço muito bacana. Trazer muita qualidade, muito estilo com preços muito atrativos. E hoje a Fábrica dos Óculos está apresentando uma marca nova que tem um preço único, R$ 275. Olha aqui, ó, gente, se não são lindos. As armações são maravilhosas, qualquer uma delas custa R$ 275. E aqui nós temos a certeza de estarmos comprando qualidade e nós temos a possibilidade de fazermos as nossas lentes aqui. Por quê? Porque a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio, também conta com a supervisão do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul, além de ter muitas exclusividades. Hoje nós estamos apresentando essa linha nova aqui da Fábrica dos Óculos, que conta com um preço único de R$ 275. Para de fazer o seu óculos novo de grau, pagando muito pouco e com toda a qualidade. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Nós queremos você aqui. Além disso, a Fábrica dos Óculos tem óculos para o papai, para a mamãe, para a criança. E é um excelente presente do Dia das Mães. Então essa é uma sugestão que a gente tem para dar para você, dar para sua mãe, que é um óculos, uma armação de óculos, ou então um óculos solar. A Fábrica dos Óculos tem as melhores marcas do mundo e o melhor preço. Hoje eu tenho uma dica super bacana para você que tem o seu animalzinho de estimação. E essa dica vem direto, é claro, da Casa Máxima. A Casa Máxima que está sempre presente quando se fala em vestir a nossa casa. Gente, olhem o que são esses tapetes aqui, que são super fofinhos.
e eles são ideais para os nossos animaizinhos. Eles podem vir em vários tamanhos, eles podem vir em formato de pelego, e vocês não têm noção, eu já testei em casa com os meus, eles são maravilhosos, além de fofinhos. Os cachorros e os gatinhos respeitam o tapete. Ele pode ser lavado, ele é todo feito em poliéster, pode ser lavado e o preço é muito bacana. Então, para você que tem o seu cachorrinho, o seu gatinho em casa, isso aqui, ó, é o ideal. Coloca na máquina, lavou, tá novinho. A Casa Máxima tem exclusividade desses tapetes aqui na Benjamin Constant e na Venceslau Escobar. Direto da clínica do Dr. Carlos Cuiven, hoje nós vamos falar da região do pescoço e do colo. Pois é, é uma região complicada, não é, doutor? Complicado, mas assim, é muito comum também as pessoas se queixarem. Às vezes cuidaram do rosto a vida inteira, tiveram momentos onde engordaram, momentos onde emagreceu, e às vezes a pessoa está num processo de se cuidar, emagrecer, malha, tá com a pele bonita, já fez algum procedimento no rosto, mas ela se queixa, doutor, eu tô me sentindo bem, mas chegar aqui, daqui para baixo, eu tô achando que a pele do pescoço tá flácida. Sim, porque não tem exercício. Não tem, né? Ali é uma região difícil. Nessa região, né? É uma região que pequenos tratamentos estéticos são menos comuns, tá? Então, assim, é uma situação muito comum, a pessoa tá com o rosto, ela está achando que está adequado, okay. Às vezes já fez um botox, já fez um preenchimento, já fez uma mini plástica, já fez alguma coisa, e o pescoço é a parte que ela não está conseguindo gostar, tá? Então é muito comum. Às vezes a pessoa emagreceu e tinha muita papada, a pele caiu, ou às vezes o processo natural de envelhecimento vai provocando uma queda, uma flacidez da região do pescoço. E às vezes se combina com o colo envelhecido, muito sol. Claro. Então toda aquela região fica chamando a atenção. Se a pessoa está bem, vai para uma festa, está com um vestido de festa, aparece o colo envelhecido, o pescoço também. Tá? Essa região, ela pode ser tratada de uma maneira isolada. A gente pode tratar, não tratar o rosto, tratar só o pescoço. Tá. É comum também. Às vezes a pessoa, eu quero mexer só no pescoço. O resto eu estou achando que está legal. Então assim, tem vários procedimentos. Os mais comuns é: se o problema é mais pele, se faz um tratamento de pele, parecido com os tratamentos de pele de rosto. Laser, radiofrequência, laser de CO2, tem uma série de procedimentos que vão melhorar a textura da pele. E daí a pele fica pode mais... Pode ser tratada no pescoço, a pele fica mais tonificada. E se pode tratar também a região do colo, onde é comum aparecer manchas, e também se faz tratamento da pele na região do colo. Tá? Quando a flacidez não responde a esse tipo de tratamento, ou quando ela é um pouquinho maior, a gente já, antes de tentar qualquer coisa simplesmente para tratar a pele, a gente vê que a flacidez ultrapassou esse limite. A gente vai ter que, de alguma forma, tracionar um pouco a pele do pescoço. Tá. A gente pode fazer através de fios de tração, tá? Se faz bastante, você passa dois fios de cada lado normalmente, é um fiozinho que corre por baixo da pele, e vem aqui para trás com ele, tá? Procedimento feito no consultório, bem tranquilo. E já na hora a pessoa já percebe, já hora, não fica inchado, nada? Incha muito pouco, tá? Ela nota a tração no começo, tá. Ela fica com o pescoço bem tracionado. Você fica com aquela sensação assim de que tá... De que tá enforcado. Não, o fio ele é bem suave. Claro. Ela vai notar que a pele está um pouquinho repuxada por uns 2-3 dias, é rapidinho, tá? E depois ela já vai ficar com o resultado que dura em torno de 2-3 anos, tá? Tá. Funciona bem para um pescoço que está levemente flácido ou uma flacidez maior onde a pessoa não quer se submeter a uma cirurgia. Claro. Tá? Nessas situações é onde mais se faz, tá? Quando a gente parte para tirar um pouco de pele, existem duas plásticas de pescoço. Uma mini plástica feita bem embaixo do queixo, tá? Onde a gente pode tratar aquelas duas pregas que existem aqui e um pouquinho de pele, quando a pele é muito concentrada na região embaixo do queixo, a gente pode fazer um procedimento bem pequeno. É uma cicatriz pequenininha atrás do queixo onde isso não se vê, tá? Essa é uma mini plástica de pescoço, sim, é um paciente específico. Essa aí pode ser feita com anestesia local também, tá? Em alguns tipos de situações pode ser feita. Tá. É muito comum, às vezes, para complementar plásticas que já foram feitas. E uma situação que a gente pode fazer também é, em vez de fazer a plástica do rosto inteiro, fazer
um lifting de pescoço, onde a gente só trata o pescoço. Tá. A cicatriz é atrás da orelha, tá? Fica muito bem escondidinha. Às vezes a gente precisa entrar um pouquinho dentro do cabelo, porque a cicatriz fica dentro do cabelo. É um procedimento que praticamente fica invisível. Tá? E a gente vai melhorar simplesmente o pescoço. A melhora chega até a mandíbula e para aí. É muito comum. A gente normalmente aspira, se a pessoa tiver um pouquinho de gordura associada, a pele fica fininha, ela vai se moldar ao contorno do próprio pescoço da paciente e ela vai ganhar de novo. Um ângulo novo para o pescoço, a pele mais esticadinha, as rugas melhoram, tá? E a gente pode depois complementar com tratamento de pele também. É um procedimento que está se fazendo cada vez mais. Tá. Algumas pessoas que querem tratar especificamente só o pescoço e não querem mexer no resto do rosto. Então é uma coisa comum, bem natural e que pode ser feita de maneira independente. Perfeito. Então a solução a gente tem para tudo, né? Semana que vem nós voltamos com o Dr. Carlos Quirin para vocês. Talking in my sleep at night, making myself great.